família! Eu sou o Homenas Play e sejam bem-vindos ao primeiro episódio Desafio das Lendas, onde, rapaziada, cada lenda terá a missão de carregar o time bugado e barato nas costas, tendo que fazer tudo em campo, galera. E para o primeiro vídeo, vamos estar trazendo nada mais, nada menos que o craque holandês, a lenda holandesa Ruud Gullit, rapaziada. Família, já vai deixando aquele likezão aí, família. Se inscreve no canal caso você não for inscrito. Compartilha o vídeo com seus amigos, que essa série aí vai ser top. Coisa inovadora, rapaziada. E lembrando sempre, deixe nos comentários qualquer comentário, beleza? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo! Já estamos aqui, galera, na frente da tela do nosso joguinho. Já vamos aí atrás da cartinha do Ruud Gullit, rapaziada. Vou estar mostrando aqui pra vocês como que vai funcionar, tá? Já vou estar vindo aqui na pesquisa. Já fiz a pesquisa aqui pra estar mostrando pra vocês, tá? Vamos colocar aqui, ó, ídolos, certo? Vamos estar pegando aqui sempre os ícones. Vamos estar pegando aqui sempre os ídolos, tá, rapaziada? Vai ser os ídolos. E aí nós temos uma devasta lista, rapaziada, de jogadores Icon aí, que a gente vai estar podendo fazer essa série. Hoje vai ser a do Ruud Gullit, né, rapaziada? Deixa eu estar colocando de gera aqui, de cima para baixo. Vamos estar procurando aqui a cartinha do Ruud Gullit. Já está aqui, galera, a cartinha do Ruud Gullit. Vamos estar tentando executar a compra boa. Tem um cara aqui vendendo. E já bora fazer já a compra da cartinha do nosso Ruud Gullit, rapaziada. Vai ser uma série aí muito boa, tá, galera? Vai ser uma série aqui daorinha. Espero que vocês gostem de realmente aí. Vai ser muito divertido estar fazendo essa série. Bora que te bora. Deixa eu só tirando isso aqui. Deixa eu estar resgatando os jogadores aqui. Deixa eu já estar fechando aqui, ó. Só pra estar mostrando aqui, rapaziada, na thumbnail, a cartinha do Gullitão adquirida. Então, já está comprada aqui a carta do Gullitzão. O que que nós vamos estar fazendo, rapaziada? Eu vou estar colocando aqui, ó. Eu vou estar colocando aqui no clube somente as cartas Icon ou as cartas ídolos. Deu? Só as cartas lendas. Como o nome da série é Desafios das Lendas, e eu esqueci que eu já tenho o Fernando Torres aqui no nosso time. Então, o que que a gente vai estar fazendo? Vamos estar tirando o Fernando Torres, certo? O Fernando Torres vai passar a ser... Vai passar a ficar fora do time, tá? Nessa série, nessa sériezinha aqui, ele não vai estar no time. Vou estar colocando aqui o Ruud Gullit. Vamos estar passando os treinos de transferência para o Gullit. Certo? Boa, já passamos os treinos de transferência para o Gullit. E aí, nessa sériezinha, galera, vai ter apenas um ídolo, certo? Apenas uma lenda no time. Então aqui são todos os jogadores que jogam atualmente: Okafor, Isaac, Chiesa, Rafael Leão, Dunca, Yo-Yo-Yo-Yo, Ba, Mukiele, Imendi e o Mamadashvili. Então já vamos estar tirando aqui o Fernando Torres e já está aqui o Ruud Gullit no nosso time, tá, rapaziada? Então, que eu vou estar fazendo aqui? Então agora, rapaziada, vamos estar abrindo aqui o prorrogação, tá? Eu tenho aqui os mil tokenzinhos para estar resgatando aqui no prorrogação. Tenho o packzinho aqui para abrir também aqui junto com vocês, tá? Já vamos aqui arriscar a nossa sorte. Mais uma vez deu ruim. Só vi 96, rapaziada. Vambora. Vamos pegar o Chesney aqui. Pegar qualquer um aqui já não faz diferença nenhuma. Certo? E já estamos aqui no Chesney, aqui no Play Pick. Novamente mais um 96. Vamos aqui na loja. Vamos estar resgatando esse de 4 mil joias. Não, 4 mil joias. Negociáveis, como eu falei pra vocês, sempre tem que ser a cartinha negociável. E bora que te bora. Telão, pelo menos, aí. Vem telão, vem telão, vem telão. Não vem nem telão. A gente já sabe como é que funciona aqui. É o pior pack que tem, mas a gente tem que abrir porque é negociável. Cadê? Acho que nessa conta eu não peguei lá os FC Points que estavam dando de graça. Ah, rapaziada, tem outra coisa, ó. Temos também, galera, temos também. Nada mais, nada menos, galera, que ele, Cezinha. Conseguimos a cartinha aqui do Cezinha. O único problema, rapaziada, é que eu acabei de descobrir que os do deck não tem como para o Cezinha. Ou seja, não adiantou de nada a gente ter a lenda no nosso time. Temos uma Ferrari, mas não podemos dirigir, rapaziada. Infelizmente, mano. Mas bora que te bora. Já vendeu ali o primeiro.
Então, cadê aqui? Então já tá tudo certo, rapaziada. Deixa eu ver se tem como eu colocar mais treino nesse gullet aqui, rapaziada. Certo, colocamos 25 de treino aqui no nosso Rude Gullet. E bora que te bora, rapaziada. O nosso time ficou assim com o desafio das lendas, o primeiro episódio. Já vamos lá pra tela do nosso celular, rapaziada, fazer a partida insano, testar esse Rude Gullet aí. Vamos ver se ele é isso tudo mesmo. Será que Gulitão é brabo ou será que não? E chegamos aqui, galera, na tela do nosso celular, galera. Bora que te bora fazer aquela partida insana e testar realmente aí se o Gullet é ou não é uma lenda. E no final da partida, vamos dar a nota aí pro desempenho pro nosso Rude Gullet. Vamos estar colocando aqui, revise, um contra um. O time tá vindo bem sem o Gullet, hein? Vamos ver com o Gullet, ó. O time já tá vindo bem, hein? Bora, mano, Gullet. Quero ver vocês jogando, rapaziada. Galera, vai deixando o likezão aí já. Se inscreve no canal caso você não for inscrito, família. Deixa nos comentários qualquer comentário. Bora que te bora, que aí é coisa nova chegando aí, rapaziada. Desafio das lendas! E bora que bora, já entrar pra partida, rapaziada. Lembrando que a nossa lenda também vai ter que usar da rataria, tio. Eu não tô nem aí. Vai ter que ser rato também. Bora que te bora. O ataque ali com o Okafor e Isaac, tá? É um ataque novo, o Okafor tava jogando de meia. Já vamos começar dando risadinha aqui do adversário. Vamos colocar o time na defensiva. E bora que te bora. Vamos ver aqui como é que o cara joga. A gente tem que fazer o primeiro gol, rapaziada. Ou não, não tem muita gente de jogar, é. É, por mais que a gente jogue na rataria aqui, eu não vou poder ficar gaiolando tanto, não. Porque eu quero utilizar bastante o Gullet, né? A gente tem que usar bastante o Gullet aqui no time. Bora, vamos caçar o cara em campo, hein? Vamos caçar o cara em campo. Vambora, Gullet. Quero ver você jogando nesse jogo, nesse time aí, hein, Gullet. Quero ver você nesse time aí, hein, Gulletzão. Vambora, Gullet já chamou aqui a bola no meio aqui, hein? Já chamou a responsabilidade no meio ali. Bora pra ele de novo. Bora, isso. Trabalha a bola aqui embaixo. Gullet chamando a responsabilidade, hein? O nosso ping tá aumentando ali, rapaziada. Hoje não foi um dia bom aqui pros servidores. Gullet. Isaac. Foi falta, hein? Aí, juiz. Tá muito ruim o servidor hoje, rapaziada. Estamos gravando esse vídeo aqui 3 horas da manhã, depois de uma live. E foi tenso a live já por causa disso. Servidores horríveis. Caindo demais, travando. Muito ping, muito lag. Mas aqui nós tem a lenda Rude Gullet. Boa. Duncan. Chiesa. Boa, Chiesa. Deixou aqui pro Mukiele. Novamente aqui. Estoca pro Gullet. Ah, eu achei que era o Gullet. Isso, vai, Gullet. Daí, moleque. Bora, isso. Vai, pega a bola, pega a bola. Isso, toca pro Gullet, toca pro Gullet. Isso, moleque. Isso, vai, Gullet. Ah, não fez a finta, tá vendo? Tá muito ruim, tá com muito lag, muito delay, mano. Não fez a finta, mano. Isso, fiz errado. Pô, mano, peguei a bola ali, fiz a finta. Só ele fez a finta, mas tá muito ruim o servidor. Já manda o dislike. Tô nem aí, é rataria, molecote. Olha lá, vixi, olha o ping. Vixi. Ah, já manda o dislike, né, rapaziada? Já manda o dislike. Já manda um dislikezão aqui. Ó, mano, fez assim, rapaziada. Mas eu não tô nem aí, velho. Nós é rataria, mano. Nós é rataria, Joe. Vambora. Só uma risada do cara. Boa. Ô, Rafaelão. Isso. Agora vai pro Gullet, isso. O Gullet aí vai desenrolar, hein? O Gullet vai desenrolar essa partida com esses caras aqui, hein, mano? Bora, Ruru de Gullet. Vixe Maria. Aí, foi falta, hein? Foi falta no Rude Gullet, hein? Deixa eu colocar ele pra bater falta. Ele vai bater falta mesmo, hein, rapaziada? Ixi, ele vai bater a falta. É louco, Rude Gullet da rataria, mano. Rude Gullet da rataria é bom, hein? Bora, Rude Gullet. Mostra pra esses caras como é que joga a bola. Isso, molecote. Isso, Okafor. Bora. Isso, Rude Gullet. Tô com a bola certinho. Olha, Isaac. Ah, mano. Tá demorando demais pra virar, mano.
Boa, boa. O Guti tá indo bem, o Guti tá indo bem, tá jogando bem. Tá se apresentando bem. Segurando bem a bola. Bora. Vixe. Nossa, a presentinha aqui tá mais lisa, hein, mano? Ia ser melhor, hein? Ó, Gullit. Aí é rataria pura. Ah, mano, saudade do Fernando Torres. Boa. Eu não tinha nem pensado no Fernando Torres, rapaziada. Podia fazer o primeiro episódio com ele, né, mano? Pô, nem lembrei do Fernando Torres. Mas bora. Deixa ele pra próxima. Só vem que a gente vai perder a porcentagem do XP, né? Mas não tem nada, não. Aí é o bar, mano. Aí é o bar, não vai arrumar nada. Dá uma risadinha pra ele. Vai arrumar nada. Aqui é o bar. Pô, o Guti tá saindo bem, rapaziada. O Guti tá saindo bem, hein? 0x0 mesmo, será? Bora. Tá bom. Ficou no 0x0, ficou no 0x0, mas o Gullit foi bem, rapaziada. Essa partida ficou no 0x0, mas o Gullit foi bem. Agora eu vou tentar usar um pouco mais da rataria, rapaziada. Eu toquei muita bola ali com o Gullit, mas a gente tem que usar mais da rataria mesmo, entendeu? Bora puxar outra partida aqui. Então vamos embora, rapaziada. Bora aqui buscar outra partida. Já encontramos outro adversário, é o G Menezes, rapaziada. Agora nós vamos usar muita rataria. Vou estar utilizando o Gullit pouco ali. Primeira partida ali utilizamos bastante o Gullit. Seguramos bastante a bola, fizemos algumas fintas. Eu tentei segurar bastante com ele, mas agora a gente vai usar da rataria. O Gullit vai fazer só o básico, tá, mano? Vai tocar, vai, se precisar segurar a bola, vai segurar também. Mas a gente vai fazer o esquema aqui pra fazer gol. Então, vamos jogar pra fazer gol e talvez aí o Gullit não apareça tanto. Mas se ele aparecer, deixar o dele, molecote. Porque o primeiro jogo eu já gostei, rapaziada. O primeiro jogo dele eu já gostei. Então bora aqui de bola, rapaziada. De adversário já aí na partida já. Jogando a 3-4-3 losango. Adversário na partida. Só que nessa partida, rapaziada, a gente vai procurar fazer gol. Então vou usar mais da rataria, tá, mano? Vamos usar mais do antijogo aqui. E talvez a bola não passe tanto pelo Gullit, tá, mano? Talvez a bola não passe tanto pelo Gullit, porque a gente vai focar bastante agora em fazer o gol, certo? Então, bora que te bora. Tomara que o Gullit deixe o golzinho dele aqui. Novamente o ping aqui oscilando. Vambora. Vambora. Ele tá segurando muita bola. Se segurar muita bola, já sabe, né, rapaziada? Já é dislike, né, molecote? Já é dislike pra baixo, né, mano? Ih! Aí, a bola sobrou. Meu Deus, mano. Vou mandar o dislike pra baixo já. Não, o Gullit errou o passe aí, Gullit. Pode errar esse passe aí não, hein, mano. Você é lenda, hein, meu parceiro. Ixi. Você é lenda, hein. Você é lenda, Gullitzão. Pode errar esse passe aí não, meu parceiro. Esse bagulho de ping com você não, mano. Vamos usar da rataria. Falei, agora eu vou usar mais da rataria. Tô nem vendo. Ó, o ping vai atrapalhar, velho. Pô, olha o Gullitzão aí. Pô, Gullit. Assim que você queria fazer, né, rato? Assim que você queria fazer, né? Nós é mais rato, tio. Nós é mais rato. É assim que você queria fazer. É assim que se faz, meu parceiro. Lenda Gullit. Passe insano. Aqui é a lenda Gullit, meu parceiro. Oh. Já fez aquele passe insano ali. Mostra a pemba. Dislike pra baixo. E bola pra rataria, fiote. Olha lá, ele vai querer fazer assim de novo, olha lá. Mas aqui é o bar. Aqui é o bar. Aqui é o bar, meu parceiro.
Boa, molecote, passa. Pode passar ali, meu filho. Pode passar. Toma essa bola por cima. É tu, molecote. E aí, juizão? Aí, juizão? Parabéns, juiz. Ah, mano. Vambora. Vamos ficar aqui, rapaziada. É rataria, esqueceram? Rafael Leão. Bora. O Gulli já entendeu como é que funciona aqui a parada aqui do nosso time, rapaziada. Este é Chiesa. Opa, opa, calmou. Isso. Vambora, time. Ih, olha o servidor aí, ó. Olha o servidor aí, ó. Ah, mano. Esse jogo, pelo amor de Deus, velho. Perder pro servidor é a mais. Chora, menino. Oi, oh, nós temos até uma capoeira aqui, meu parceiro. Boa. Isso. Agulit. Federico Chiesa. Boa. Ó. Boa. Bora, yo. Calmou. Tá vindo muita gente aqui, hein? Ferlan Mendy. Okafor. A ver, que se inventará. Isso, moleque, agora é Gurt. É lenda. É lenda, rapaziada. É lenda. Lenda. Jogou o primeiro jogo muito. Segunda aqui já representou na rataria. Já fez a puxadinha e já meteu caixa. É lenda. Você é louco, Gullit. Aprovado. Lenda. Toma pemba aí, molecote. Toma pemba aí. Olha o Gullit aí. Você é louco. Toma dislike. Toma pemba. Cartão vermelho. Bola na rede. Tá de sacanejas, é? Tá de sacanejas. A rataria. Tentou ser rato com a gente, mas, rapaziada, nós é o rei da rataria. É, G Menezes, não deu pra você, meu brother. Primeiramente, aí, pedindo desculpa aí pela playzinha aí, tá? É, rapaz, tem que pedir desculpa, mano, porque, mano, é nojento jogar assim, velho. É nojento. Mas é pelo entretenimento, rapaziada. Tivemos aí 70% da posse de bola com 91% de aproveitamento. Ui. Então é isso aí, rapaziada. Tentou usar da rataria com a gente, mas nós é quem? Nós é o Menas Play da Bugadores. Então, galera... É, nosso veredito aí para o nosso mano Rude Gullit, lenda das lendas. Vou estar fazendo aí mais alguns episódios com ele, tá, rapaziada? Vou tentar fazer ele pelo menos uns 5 ou talvez seja muito, não sei. Vou ver direitinho aqui, mas esse foi o primeiro episódio com o Rude Gullit. Ou talvez no próximo eu vou estar mudando aí, não sei, rapaziada. Deixem sugestões aqui nos comentários, tá, mano? Se você gostou aí, rapaziada, do vídeo, deixa o likezão. Deixe nos comentários aí se vocês querem mais episódio com o Gullit ou já querem que eu faça outro. Ou eu vou incorporando mais, colocando mais lendas, não sei, vamos ver aí, rapaziada. Foi só o primeiro episódio, vamos ver qual vai ser o feedback de vocês, beleza? Família, deixa aí nos comentários, qualquer comentário, likezão, compartilha o vídeo, bora que te bora, tamo junto, fique com Deus, até a próxima e fui!